importante, inevitável não te perguntar, porque você, como uma figura política e de tamanha força que tem, você sempre é procurado pelo Goiás também em caso é necessário uma ajuda, o Atlético, você tem uma relação com o Goiás e com o Atlético, e aí eu falo do Edminho, do Paulo Rogério, eu falo do Adson Batista, extremamente positiva. Recentemente o Goiás reclamou demais da arbitragem, isso aconteceu contra o Santos e depois aconteceu contra o Cruzeiro. Aí o presidente veio em entrevista, fez uma crítica ao Wilson Seneme, que é o presidente da comissão, teve a nota, né, de repúdio da Federação Goiana de Futebol, e de lá para cá nenhum árbitro goiano mais foi escalado para nada em todas as divisões. E aí a ANAF entrou com uma queixa-crime contra o Wilson Seneme, contra a CBF, enfim. Você que vive os bastidores, você concorda que está tendo realmente um boicote? Chegou a conversar com alguém por parte do Goiás que está mais envolvido nesse epicentro dessa situação? Te preocupa também por saber o quanto é importante o futebol goiano ser valorizado, Romário? Bom, vamos lá. Primeiro que eu entendo que é uma coisa que eu não costumo reclamar de arbitragem. Já disse isso para vocês há muito tempo. Apesar de ter visto alguns absurdos na arbitragem, mas eu não reclamo de arbitragem, né? A gente teve aqui no Vila aqui diversos episódios aqui lamentáveis. Eu quero parabenizar, inclusive, a Federação Goiana de Futebol, que, cara, ela defendeu os clubes goianos. Eu acho que ela fez algo correto, apesar de estar aqui no Vila Nova, eu preocupo com o Vila, mas eu tenho um respeito muito grande por todas as equipes. Acho que o que foi feito pelo Seleme é um absurdo. Ele afastar os árbitros goianos como se a culpa fosse dos árbitros goianos, dos equívocos que têm acontecido em jogos que têm equipes goianas. Acho que a arbitragem brasileira ela precisa evoluir. Acho que ela está atrasada. Eu digo isso há muito tempo. Se vocês recordarem entrevistas minhas aí lá em 2020, vocês vão lembrar de eu falando isso, que a arbitragem goiana ela precisa ser profissionalizada. Nós não temos árbitros profissionais. E aí a parte esportiva aí, acho que a CBF precisa se posicionar. Acho que a parte que cuida dessa comissão de arbitragem, ela precisa respeitar os clubes goianos. A gente tem visto absurdos aí em alguns jogos aí, tanto do Goiás, quanto do Vila, quanto do Atlético. Enfim, eu não quero dizer que tem uma tendência a errar contra times goianos, porque a gente vê erros em todos os campeonatos possíveis. Agora, o boicote a árbitros goianos, quando você tem árbitros aqui que inclusive participaram da Copa do Mundo, né? E você vê esses árbitros sem apitar nenhuma das quatro divisões, causa estranheza. A CBF, e aí eu vou dizer aqui, acho que eu vi aí algumas pessoas dizerem isso, Thiago Asmar lá da Jovem Pan falou isso, a CBF, apesar de ser um órgão privado, mas ela cuida de um patrimônio, talvez o maior patrimônio que o brasileiro tem, que é o futebol. E isso precisa ser revisto. Claramente existem erros, claramente existem equívocos. Eu converso muito com o Paulo Rogério, é meu amigo, converso muito com o Edminho, é meu amigo, converso muito com o Adson, também é meu amigo. E aqui no Vila não é diferente também. Acho que a gente precisa entender, e acho que a federação está com um posicionamento correto de cobrar aí a CBF e cobrar aí também os árbitros sobre o que tem acontecido. Acho que o Seleme precisa dar explicações do porquê esses árbitros têm sido cortados e porquê de tantos erros contra os times goianos. A gente teve aí no ano passado aí, por exemplo, o jogo contra o Criciúma, um pênalti com o VAR contra o Vila, por exemplo, absurdo, e que poderia ter custado talvez a vaga do Vila naquele ano que a gente brigava para permanecer na Série B. E eu estou dando um exemplo de um lance aqui, mas tem vários outros. Acho que a arbitragem brasileira precisa ser revista. A CBF tem dinheiro para isso, a CBF tem condição de cobrar os árbitros, mas para cobrar os árbitros também você tem que profissionalizá-los, né? Não adianta você ter um árbitro esporádico como é hoje no Brasil. Acho que a Liga Inglesa, a Premier League, fez bem isso quando ela começa a pagar salários para esses árbitros, e aí ela pode cobrar sim, ela pode afastar o cara porque ele está recebendo salário para isso. E eu acho que o futebol brasileiro, para mim, do melhor futebol do mundo, ele tem condição total
de profissionalizar a sua arbitragem. Eu acho que é isso que falta para que a gente efetivamente possa cobrar. Tenho convicção que a reclamação dos clubes goianos, ela é precisa e ela precisa continuar também. É isso aí, foi muito legal. A gente precisava também de um posicionamento, né, de pra gente ouvir também um lado político sobre isso, de quem conhece do bastidor. Te segurei aqui até agora, num sábado à noite. Aliás, deixa eu abraçar meu amigo também, o Fernandinho, que tá ali no telefone, seu amigo também, pessoal, um grande companheiro, Fernando Mussi. Romário, muito obrigado. Você sabe o apreço que todos nós, a Rádio Bandeirantes, temos por você, pelo seu trabalho também. A gente reconhece o trabalho que você faz, não só pelo Vila, mas pelo futebol goiano. E agora você está liberado. Obrigado, é um prazer falar com vocês. E pode ter certeza que sempre fez precisar de falar com vocês, eu vou estar falando. Acho que o trabalho que a imprensa faz para todos os clubes goianos é fundamental. É vocês que levam a informação. E a rádio goiana, ela tem feito um espetáculo à parte, cobrindo todos os clubes, em qualquer lugar. É sempre um prazer viajar com o Vila, encontrar vocês lá. Eu e o Geninho, a gente já se encontrou muito aí. Até, eu ia falar, mas não, né? Ah, pode falar. A gente já se encontrou viagens fora aí. Internacionais aí. Todo mundo sabe da minha amizade aí que eu tenho com o Adson. Eu respeito muito o Adson, apesar que anda palestrando muito o Adson, né? Tá palestrante pra caramba, meu amigo, mas tá palestrando muito. Mas eu tenho... É, por ele, você é o único que agora tem entrada cativa lá. Ah, mas eu só entro aonde a minha família entra. Se o Vila não entra, eu dispenso o convite, né? Mas a gente encontrou muito e vocês têm feito um trabalho brilhante cobrindo o futebol goiano, e o futebol goiano precisa ser respeitado. A rivalidade da Friga dentro do campo, fora das quatro linhas, pode ter certeza que os três clubes vão estar unidos para melhorar o futebol goiano.